Bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems. I saw, but my run through the money, depression be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back, tell me I'm garbage. I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. The foe in affection, I summon and dub it. Cause bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems. I saw, but my run through the money, depression be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back, tell me I'm garbage. I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. The foe in affection, I summon and dub it. Hoje não tem muita gente, não, hein, mano. Esperava mais torcida palmeirense. Hoje, acho que uns 30 mil no máximo hoje, hein? Tinha mais contra o Gambá, tinha bastante. Hoje não tem muita gente, não. É, rapaziada, o Donati hoje não conseguiu estar presente, né? Mas eu acho que o palpite dele foi 4-0. Não, foi 3-0. 3-0 o Donati mandou, mas como ele não veio, o palpite dele não tá valendo. E aí, galera, tá bom? Salve, Batatinha! Salve aqui, qual é o seu nome, mano? Júnior. O Júnior aqui vai mandar o palpite na lata hoje. 3-0, 3 gols do Rony pro Batata cortar esse cabelo aqui. Ah, vai, não vou botar agora, não. Se eu não sair aí, eu processo, hein? Tá maluco, olha lá, rapaziada, o menor vai sozinho lá no superior. Ele tá com muito medo. Ele tá com medo pra caramba de sozinho. Calma, menor, vai dar tudo certo, pô. Será que o Cauê vai passar? Será que é falso? Passou, hein? Pode vir, Cauê. Deu certo, cara, deu certo. Não é falso, não é falso. Aí, rapaziada, o Júlio César tá aqui e falou que vai acertar o palpite, hein, Júlio? Quero ver, qual que é o palpite hoje? 2-1. 2-1? Quem é gol de quem? Hoje a zaga reserva, tá com medo ou tá tranquilo com a zaga reserva do Palmeiras? Olha, lógico que não vai ser o mesmo nível de ter o Gomes na zaga, né? Mas e o Everton também. E o Everton também. Mas assim, eu tô confiante no Lomba, tô confiante no Jailson. Até o momento eles vêm com uma sequência interessante. Então eu tô tranquilo, eu acredito que o Palmeiras hoje vai conseguir fazer um jogo razoável e passar pra próxima fase, que é o importante. Só vai passar se jogar. O Cauê que tá pronto pra subir o bandeirão aqui da mancha, hein, ó. Pepe de já tô aqui, ó, pensando. Já até aquece, isso aquece pra você subir. Palmeiras, ó meu Palmeiras. Arrumei um treco aqui, matar.
goiaba! Final de primeiro tempo, Palmeiras 1, Ituano 0. Pode ver quebrada todinha. Foi Scarpa, de bater eu não consegui enxergar daqui. No segundo tempo. E mano, tá ótimo, classificado, agora é esperar a próxima rodada. E aí, menor, encontrando o menor aqui, assistiu o jogo lá em cima. É, mano. Gostou, assisti separado da galera. Primeira vez aqui no estádio. Você gostou, mano? Do final, você já tava aqui dentro. Gostou do jogo? Ah, foi um jogo bom, mano. Ah, bom, não foi muito. Não tava muito animado. Acho que a gente fala, sai daqui, caralho, jogou muito. Mas tá bom, né? Mas fez o seu dever de casa e tá, é isso aí, mano. Quer mandar um abraço pra alguém? Pra vocês todos aí, mano. Valeu, obrigado. Então, falou, mano. Falou. Finalizando mais um vlog aqui, deixa o seu like, ativa o sino, se inscreve. É, faz tudo aquilo que você já aprendeu no YouTube. Aqui na TV Verde e também em outros canais, né? Deixa seu like, ativa o sino, se inscreve e compartilha com geral. Grande abraço para todo mundo.